fui levado em espírito a um vale totalmente sem vida. Deus queria me mostrar ali sua força e seu poder. Mas aquele vale estava cheio, como exército sem vida, simplesmente ossos secos. Deus me fez andar ali. E o grande Deus me perguntou: pode esses ossos reviver? Naquele instante eu respondi: Senhor, tu sabes. E então me disse: profetiza para esses ossos reviver. Profetizei segundo a ordem do Senhor. Enquanto eu profetizava, um reboliço aconteceu. Ossos com ossos se juntarão, obedecendo a voz de Deus. Agora profetizo aqui e sei que Deus vai operar. Sei que o vento do Espírito irá soprar e um grande reboliço vai acontecer. Quem está morto, sei que o grande Deus vai fazer reviver.